Galera do canal, um abraço a todos aí. Para ele que não me conhece, sou o instrutor Ricardo Vasquez, instrutor do curso de refrigeração Ponto Certo. E hoje eu venho trazer uma dica super legal para você. Eu quero falar hoje sobre cafeteira. Tá bom? Nós estamos aqui com a cafeteira da marca Mondial. Para eles que não sabem, aqui nós do curso de refrigeração Ponto Certo, nós também temos assistência técnica e a Bazar Refrigeração Ponto Certo. E nós fazemos consertos e manutenção em alguns equipamentos, entre eles eletrodoméstico. Não é só refrigeração que nós trabalhamos aqui. E aqui no curso de refrigeração Ponto Certo, eu quero trazer essa dica para você sobre como consertar e os defeitos. Então hoje nós estamos aqui com a cafeteira da Mondial. A Mondial é uma marca muito boa no mercado, uma marca que tem vários produtos, entre cafeteira, ventilador e muitas utilidades, grill, bebedouro, ou seja, são mais de 1000 produtos e a Mondial traz para vocês, para você poder ter uma cozinha aí legal. E hoje eu quero dar essa dica valiosa e é sobre como consertar uma cafeteira. Essa não está passando a fé. É uma dica muito interessante e você talvez pode resolver o seu problema aí na sua cidade, tá bom? E agora nós vamos abrir a cafeteira. Eu quero mostrar como ela funciona por dentro, valeu? Tem que mostrar aqui, ó. Pessoal, são 3 parafusos, tá vendo? A gente vamos soltar os 3 parafusos. Já soltamos esse. Vamos soltar esses 2. Só levantar a tampa, fazer uma focinha, ela sai. E aqui você tem os componentes da cafeteira. Esse é um elemento de aquecer, o nome que se dá elemento de aquecer, mas é uma resistência, né? Todos conhecem como resistência. E bem aqui, ó, nós temos um fusível, onde a proteção, normalmente ele queima quando não está acendendo nada. Esse fusível queima. Deixa eu soltar ele para que vocês possam ver. Ó, esse fusível, como é que se testa ele, pessoal? A gente já vamos falar passo a passo como é que testa ele. Então, normalmente quando ela não está passando café, pode estar também entupido, porque às vezes as pessoas vão colocando pó de café e o pó acaba entupindo essa tubulação. E aqui nós temos o liga e desliga, o botãozinho liga e desliga. Você ligou, né? E vai dar continuidade para poder aquecer a resistência. Vamos para o nosso próximo passo. É para testar. Vocês conhecemos aí, fizemos um vídeo, né? Você já viu o nosso vídeo, e é sobre como utilizar o aparelho, o alicate amperímetro. Ferramenta muito boa, e a gente aprendemos aí passo a passo no último vídeo que nós fizemos. Nós aprendemos passo a passo aí de como manusear o amperímetro. Se você não assistiu o nosso vídeo, vai lá e você vai ver como utilizar. E nós vamos botar em resistência ômega, tá bom? Vamos botar em resistência ômega de apito, ó, 200A o apito. Então você vai testar. Como se testa essa resistência? Mesma coisa, você tem que dar continuidade, ó. Você vai botar uma ponteira de prova na parte de um fio e a outra ponteira de prova no outro fio. E ó, está apitando. Olha o amperímetro aí, vai. Ó, lá, tá dando continuidade, ó, tá vendo? A resistência está boa. Normalmente quando ela tá ruim, não dá nada. Quando ela tá ruim, não dá nada, entendeu? Fica como não estivesse dando nada, porque ela parte, ela abre, ela queima. E mesma forma é o fusível de proteção. Você bota uma ponta I e a outra I, e ele, ó lá, está dando continuidade. Então, ou seja, esse fusível também está bom. Então, se nós ligarmos essa cafeteira na tomada, ela vai aquecer normalmente, né? Muitas das vezes nós temos aqui um termostato que controla a temperatura, um termostato. Olha lá na refrigeração, só esse termostato aqui não é frio, ele é quente. E da mesma forma nós vamos testar ele, ver se ele está dando continuidade. Ele também está dando continuidade, então ele está bom. Vamos lá de novo, continuidade, tá bom, viu aí? Ó, mostrou lá no amperímetro.
Então esse termostato tá bom. Muitas das vezes, então, nessa afeteira, prováveis problemas você vai encontrar fusível ruim, termostato ruim, resistência ruim. É isso aí. Ou o botão de liga e desliga. Também você tá vendo ele aqui, o botão de liga e desliga. Também é a mesma coisa para você poder identificar também o seu instrumentozinho, é o aliate amperímetro. Ele também tem que dar continuidade, tá vendo? Ó, se você liga, você desliga, ele não dá nada. Vamos lá, vou mostrar melhor aqui, ó. Ó, deu continuidade, tá lá no amperímetro. Se você desliga, ele cortou a continuidade. Entendeu, pessoal? Então, ou seja, liga e desliga. São os 4 problemas que pode vir a dar nessa afeteira. E o último é o pulo do gato, vamos dizer assim, né? Eu vou te passar agora, é o entupimento. E muitas das vezes as pessoas testam tudo e mesmo assim a afeteira não passa água porque está entupido. Então o que você faz? Vamos pegar um alicate de bico aqui no nosso quadro de ferramenta e nós vamos apertar ele aqui, ó. Tá vendo? Vamos tirar. Puxa, às vezes meio duro, tá vendo? E aí, pessoal, não sei se vai dar para vocês verem aí, ó, é a tubulação. O que acontece? A água, ela desce do reservatório, vem para essa mangueira, entra aqui e ela vai subir lá para cima. Quando essa resistência esquenta, essa água ela vai começar a evaporar, ou seja, ela vai começar a subir e fazer passar a fé. Se tiver entupimento aí, provavelmente, tá vendo, tá tudo preto aqui, ó. Então, provavelmente, deve estar entupido aqui dentro. E é por isso que a fé não está passando. Então, o que nós vamos fazer? Soltar e vamos tentar desentupir essa resistência. Então, espero ter ajudado aí as nossas dicas para você e que você venha tirar muito proveito. Veja nossos vídeos aí no nosso canal, tá bom? Essa foi mais uma dica do curso de refrigeração Ponto Certo. Dá um likezinho lá, inscreva-se no canal e isso aí nos ajuda muito, tá bom? Forte abraço aí a todos.